No dia 22 de novembro, comemora-se o Dia do Músico. É também o dia da padroeira dos músicos, Santa Cecília. A música que eleva a palavra e o sentimento até a sua última expressão humana interpreta o nosso coração e nos une ao Deus de toda a beleza e bondade. Foram essas as palavras do cardeal brasileiro Dom Paulo Evaristo Arnes, definindo a arte musical. Essas palavras, na verdade, traduzem a vida da Marte Santa Cecília. Vida. Santa Cecília viveu nos primeiros séculos do cristianismo e pertencia a uma família nobre de Roma. Desde sua infância, ela se dedicou a viver inteiramente para o amor de Deus, fazendo o voto de castidade. Foi cristã em uma época em que a igreja era perseguida e era minoria. Herdou a fé dos santos mártires. Era muito estudiosa, adorava estudar música, filosofia e o evangelho. Pensando que conseguiriam fazê-la mudar de ideia, seus pais a prometeram em casamento a um jovem chamado Valeriano. Sabendo da notícia, Cecília, muito triste, rezou a seu anjo da guarda pedindo proteção para não romper seu voto de castidade. A conversão de Valeriano. Então ela chamou seu noivo, disse a ele toda a verdade sobre sua fé, disse que era cristã e que havia feito voto de castidade para Deus. Disse também que estava sob a proteção de seu anjo da guarda e começou a falar das glórias de Deus. Comovido com a força de suas palavras e a convicção que vinha de seu coração, Valeriano prometeu proteger sua pureza, mas queria ver o tal anjo. Ela o aconselhou a visitar o Papa Urbano, que devido à perseguição estava refugiado nas catacumbas. O jovem foi acompanhado de seu irmão Tibúrcio. Ficou sabendo que antes era preciso acreditar na palavra. Os dois ouviram a longa pregação e no final converteram-se e foram batizados. Valeriano cumpriu a promessa. Depois, um dia, ao chegar em casa, viu Cecília rezando e ao seu lado o anjo da guarda. Padroeira dos músicos cristãos. Santa Cecília, então, vendo a maravilha que Deus estava operando através dela, agradecida, cantou para Deus: Senhor, guardai sem manchas o meu corpo e minha alma, para que não seja confundida. Foi um canto inspirado e emocionante que tocou profundamente o coração de todos. Daí veio o fato dela ser considerada a padroeira dos músicos cristãos. Condenada à morte. O prefeito de Roma falou com ela em consideração às famílias ilustres a que pertenciam e exigiu que abandonassem a religião, sob pena de morte. Os três foram presos, ela em sua casa, os dois irmãos, quando ajudavam a sepultar os corpos dos mártires nas catacumbas. Como Cecília se negou, foi colocada no próprio balneário de seu palacete, para morrer asfixiada pelos vapores, mas saiu ilesa. Martírio de Santa Cecília. Então foi tentada a decapitação. O carrasco a golpeou 3 vezes e mesmo assim sua cabeça permaneceu ligada ao corpo. Mortalmente ferida, ficou no chão 3 dias, durante os quais animou os cristãos que foram vê-la a não renegarem a fé. Os soldados pagãos que presenciaram tudo se converteram. Por fim, pressentindo sua morte iminente, Cecília pediu para o Papa entregar todos os seus bens aos pobres e transformar sua casa numa igreja. Antes de sua morte, em seus últimos momentos desse mundo, sentindo que sua missão estava cumprida, mesmo ela sendo ainda tão jovem, Cecília conseguiu cantar louvando a Deus. Descoberta do túmulo de Santa Cecília. Durante muito tempo ficou desaparecido o túmulo de Santa Cecília. Aparecendo ao Papa Pascoal I, 817 a 824, no século IX, Santa Cecília lhe revelou onde se encontrava seu corpo. O corpo dela estava intacto, na mesma posição em que ela foi enterrada. Ao lado da santa estavam também os corpos de Valeriano e Tibúrcio. No ano de 1599, o cardeal Paulo Emílio Sfondrati,
amigo de São Felipe Neri, mandou abrir o túmulo de Santa Cecília e seu corpo foi encontrado na mesma posição que estava quando o Papa Pascoal a encontrou. A devoção à sua santidade avançou pelos séculos, sempre acompanhada de incontáveis milagres. Santa Cecília é uma das mais veneradas pelos fiéis cristãos. O seu nome vem citado no cânon da missa e desde o século XV é celebrada como padroeira da música e do canto sacro.